Histórias não contadas. Episódio Tom Bombadil e os Hobbits. Merry tinha acabado de espantar uma libélula do seu joelho. A tarde estava quente e o reflexo das águas do Brandevin intensificava a sensação de mormaço. Fredegar Bolger tentava segurar firme a vara de pescar, lutando contra a sonolência. Frodo era o único mais animado, com o semblante obstinado de quem não voltaria aquele dia para casa sem um peixe para assar. Os três estavam sentados à beira do rio, em meio a um capinzal de folhas curtas. Os pequenos insetos zuniam ao redor deles numa cadência repetitiva, que lembrava o embalar de um berço. Merry bocejou. Depois sentiu como se uma grande pedra estivesse vindo sobre ele. Era Fredegar, despencando ao seu lado como se fosse uma árvore morta. Acorda, fofo! Quer nos fazer rolar para dentro do rio? Disse Merry empurrando Fredegar de volta e batendo em suas bochechas para acordá-lo. Hã? O quê? Conseguiu sussurrar fofo voltando a si. Desculpem, amigos. Parou para bocejar. Vamos ficar muito tempo por aqui ainda? Perguntou desanimado. Até conseguirmos pegar um peixe para o jantar. Respondeu Frodo enfático. Mas tem tantos na mercearia da rua principal de Buquemburgo, protestou Fofo. Poderíamos simplesmente comprar um e assá-lo. Mas eles não terão sido pescados por nós, Fofo, respondeu Frodo. Nunca ouviu que o peixe pescado por você mesmo tem um gosto melhor e único? Ah, para mim tem tudo gosto de peixe, respondeu Fredegar amuado. Merry também não está com uma cara melhor que a minha. Fofo mostrou a cara sonolenta de Merry com o dedo indicador. Por mais que eu não goste de admitir, dessa vez Fofo tem razão. Isso aqui está um tédio, admitiu Merry. Estamos há horas aqui nesse sol quente e nem sinal de algum peixe. E essas libélulas e moscas e sei lá mais o que já estão me deixando irritado. Espantou mais um inseto da cara. Seus hobbits covardes! Exclamou Frodo indignado. Quem falou em pescar a semana toda enquanto estávamos intocados na mansão por causa das chuvas? Olhou para Merry. E quem disse que não importava quanto tempo precisasse esperar, iria comer peixe fresco hoje? Dessa vez olhou para Fredegar. Vejo que estou diante de dois hobbits sem palavra. E o Brandevin como testemunha dessa desonra? Podia ser o Brandevin com alguns peixinhos, pelo menos. Retorquiu Fofo desanimado. Os três se olharam por alguns instantes e explodiram em gargalhadas. Pelo menos espantamos o sono. Disse Merry enxugando as lágrimas de riso. Mas Fofo tem razão. Hoje está um marasmo além da conta. Será mais fácil comprar um peixe na mercearia mesmo, disse Frodo recolhendo a vara de pesca. Ou dois, corrigiu Fredegar tirando mais algumas risadas de Merry e Frodo. Pegaram seus apetrechos de pesca e subiram a ladeira que costeava o Brandevin nesse trecho. Estavam entre a mansão e Cava Pedra, que ficava um pouco mais ao sul de Buquemburgo, perto do final da sebe da Floresta Velha. Descer sempre é mais fácil que subir, na maioria das vezes. E nossos hobbits pescadores puderam comprovar a veracidade dessa teoria mais uma vez. Escorregaram e caíram várias vezes, rindo de cada tombo que levavam. A trilha era uma subida num zigue-zague em meio a juncais e capins. E por causa dos vários dias de chuva, o terreno estava lamacento e escorregadio como sabão. Por fim, chegaram à estrada principal,
e depois de algum tempo de caminhada, estavam na vila de Boquemburgo, na encruzilhada, que ia para Tricôncavo pelo lado leste e seguia para a ponte na direção norte. A carroça de Fredegar estava parada num gramado logo acima da mansão, com os dois pôneis pastando ao lado dela. Eu não posso ficar, amigos, respondeu Fredegar desanimado quando chegaram à carroça. Prometi a papai que estaria de volta a Valbudg até o anoitecer, e para piorar, com peixes. Fredegar morava nos campos da ponte, no lado norte da quarta leste. Foram à mercearia que ficava na esquina, e Fredegar comprou 4 peixes, que ele colocou na carroça junto com os vários mantimentos da lista que seu pai havia lhe dado. Frodo e Merry decidiram comprar os peixes mais tarde. Frodo não queria voltar tão cedo à mansão. Já fazia 2 anos da partida de Bilbo na sua festa de aniversário. E era a primeira vez que ele saía de Bolsão para passar um tempo fora. Estava mais de 1 semana em Buquemburgo e era o primeiro dia de sol desde que ele chegara. Frodo e Merry olharam Fredegar e a carroça diminuírem no horizonte, seguindo pela estrada em direção à ponte. Bem, e agora? O que vamos fazer até o anoitecer? Perguntou Frodo depois de um suspiro. Pensei em pegar a balsa e irmos até Tronco tomarmos umas cervejas no Perca Dourada, mas não conseguiríamos voltar antes do anoitecer. Estava pensando sobre isso desde que saímos da ladeira, mas não queria falar na frente de Fredegar. Sabe como ele é impressionável? A ama dele vive colocando minhocas em sua cabeça com histórias de lobos e trolls. Frodo olhou Merry curioso. E o que tem em mente? Merry ganhou um ar misterioso e disse como se estivesse conspirando. Pensei em darmos uma espiada na Floresta Velha. E como faríamos isso? Esqueceu-se da sebe alta que costeia toda a floresta até o Vultaivime? Retorquiu Frodo. Acontece, meu caro Frodo, que eu descobri um jeito de passar pela sebe. Frodo olhou desconfiado e incrédulo. Descobri que os Bulks mantêm um portão no fundo de um túnel na sebe, logo atrás de Tricôncavo. Já estive lá algumas vezes, mas ainda não tive muita coragem de explorar mais longe sozinho. O que acha de sairmos um pouco do condado, Frodo Bolseiro? Merry nem precisava de uma resposta de Frodo. Conhecia-o muito bem. Mostre o caminho, mestre Meriadoc, respondeu Frodo com um sorriso no rosto. Mais ao sul, depois da sebe, dentro da Floresta Velha, não muito distante do Vultaivime, que era um riacho que corria em direção ao Brandevin, uma voz ressoava em meio às antigas árvores nodosas. Bim, bom, balalão, badala, carrilhão, badala ali, salta aqui, debaixo do chorão. Bom tom, alegre tom, bombadil, bom. Não era um pequeno hobbit, nem tampouco era do povo da gente grande. Ele era Tom Bombadil. Caminhava, saltava e dançava vestido com seu casaco azul e suas botas amarelas. E na sua cabeça, uma pena azul balançava, presa na fita do seu chapéu surrado de copa alta. Sua barba castanha e longa fazia o mesmo movimento, e ele levava uma sacola de estopa amarrada ao cinto na lateral. Esta estava cheia de cascas velhas de árvores. Um estorninho voava ao seu lado, parecendo acompanhar a melodia. Ohoi, bom tom, bombadil, tem que apressar-se, ou ao seu encontro irá atrasar-se. O velho fazendeiro, aquele matreiro, já deve estar esperando. No barco encostado, em pé ou sentado, de mim se queixando.
Vamos, vamos, nobre estorninho! A caminho! A caminho! E assim ele seguiu cantando e saltando até chegar à beira do rio Votavim. E lá estavam dois barcos amarrados nas raízes das árvores. Na beira, perto do barco maior, estava em pé o velho Magote, com seus cachorros à sua volta correndo e farejando tudo. Eles sempre vinham junto com o fazendeiro, não tinham medo de barcos e amavam passeios no rio. Tom nem havia chegado e o fazendeiro já gritou. Aham, então finalmente ele chegou. Achei que tinha se perdido na sua própria floresta. Se não fosse ver o seu barco amarrado aqui do lado, teria pensado que o velho Tom havia esquecido. E sua cabeça, além de grande, agora também estava ficando oca. Magote riu animado. Tom não parecia nem um pouco irritado e respondeu com sua voz cantante e costumeira. Oh, oca não está, assim como seu barrigão, seu patife de pés peludos. Dessa vez, os dois riram. Os cachorros, ao verem Tom, começaram a saltar e pular ao seu redor, pedindo carinhos e música. Acalmem-se, meus bons amigos. Primeiro, Tom precisa se livrar do peso, pois longe da floresta entrou para trazer os galhos secos. Assim, ele deu a sacola de estopa para Magote, que olhou os galhos satisfeito e animado. Depois, colocou a sacola no barco, tirando outra sacola do seu próprio barco, que estava cheia de mantimentos e vários pequenos itens. Esta sacola, ele colocou no barco de Tom, que estava logo ao lado. Esses galhos secos vão fazer meus cogumelos crescerem como grama, disse Magote voltando à beirada. Além do que você pediu, tem compota de ameixa que as meninas mandaram. E coloquei 4 queijos a mais na sacola, para sua barriga continuar grande e suas calças não caírem. Deu outra gargalhada que Tom novamente acompanhou. Magote e Tom sempre trocavam mantimentos e especiarias. O melhor da terra dos buques e o melhor da floresta velha. Como os cachorros não paravam de pular e latir, Tom começou a cantar e dançar, e logo os cães estavam pulando e dançando em dois pés, acompanhados pelo estorninho, que voava fazendo círculos com seu canto de pássaro. E Magote, que se sentara num tronco caído, ria e acompanhava com palmas. Depois das bochechas de Tom ficarem muito vermelhas, ele finalizou a canção e se sentou ao lado do fazendeiro no tronco caído. Mas não parecia estar cansado ou sem ar. Seu olhar era divertido e sua risada melódica enchia o ar. Oh, conte-me, pé de lama, como vai a terra dos miudinhos? Disse Tom brincalhão por causa da região pantanosa que Magote morava. Com flechas e pedras esperando os mendigos lenhadores que querem roubar nossa cerveja. Respondeu Magote se referindo às visitas de Tom à fazenda, regadas com muita comida e cerveja. Os dois riram mais uma vez e então começaram a conversar realmente sobre os poucos acontecimentos nas terras dos pequenos e sobre os da gente grande, que agora eram vistos com mais frequência nas fronteiras. Falei com o condestável da região de Juncal. E ele disse que são homens de capas escuras, alguns a cavalo e outros a pé, disse o fazendeiro. Volte e meia e vê um ou dois. Podem escrever minhas palavras. Daqui a pouco teremos gente do povo grande bisbilhotando dentro do condado. Não vai demorar. Mas eu já disse para os meninos lá em casa, se algum deles quiser arrumar encrenca, vai se arrepender, pois vão mandar ele para o mesmo lugar de onde ele veio. Ah, sim. Tom ouviu muito das árvores e do rio. Alguns são do povo que cuida dessa terra. Desses não há o que temer.
O povo pequenino seguro está. Mas há outros que não parecem boa gente. Esquilo e texugo não contam boas coisas. Melhor manter distância. Tom falou cauteloso. Oi, mas o sol já faz longa sombra e Tom precisa se apressar. Se quiser colher as flores para Futadouro e subir o rio antes do dia acabar. Magote e Tom se despediram com suas alfinetadas costumeiras. E Magote desceu o rio em direção ao Brandevin, com os seus cachorros sentados na proa da embarcação, apreciando a paisagem e o vento fresco nos focinhos. Enquanto Tom subia o rio com seu remo, cantando uma canção que falava das belezas de um rio cristalino e sua dama dourada. Ele era acompanhado pelo estorninho e outros pássaros, e vários cisnes que ladeavam o barco. Frodo e Merry entraram na alameda para Crisôncavo e logo se viram numa região rural de subidas e descidas. Cortaram caminho pelos campos com diversas plantações. O chão ainda estava molhado, resquício das últimas chuvas. Aos poucos, a pequena sebe distante foi virando um grande alto muro verde. Precisamos seguir um pouco para o norte aqui, disse Merry quando chegaram à sebe alta e começaram a contorná-la. Finalmente chegaram numa entrada que terminava numa depressão na sebe. Lá embaixo, no meio de um túnel arredondado com paredes de tijolos, estava um portão, que Merry abriu fazendo o ferro enferrujado soar. Passaram por ele fechando novamente. Depois subiram para o outro lado, encontrando as enormes árvores da Floresta Velha, fechando todo o campo de visão. Bem-vindo à Floresta Velha, Frodo Bolseiro, disse Merry solenemente. Frodo olhou admirado o cenário por um tempo. Árvores meio retorcidas, eras que cobriam boa parte dos galhos. Parecia realmente uma floresta muito antiga. Por fim perguntou. E o que fazemos agora, Merry? Pensei em seguirmos a sebe para o sul. Não me aventurei muito para lá e gostaria de saber o que tem naquela direção. Respondeu Merry apontando para a direita. Não poderíamos entrar na floresta? Sugeriu Frodo. Podemos tentar mais adiante. E de qualquer modo, acho melhor não entrarmos muito fundo na floresta. Disse Merry cauteloso. Por quê? Indagou Frodo. Você já vai descobrir. Disse Merry começando a andar. Não demorou muito para Frodo entender o que Merry queria dizer. Mal tinham começado a caminhada, Frodo percebeu que, apesar da falta de vento daquela tarde, os galhos das árvores balançavam farfalhando as folhas como em dia de ventania. Um ronco fundo vinha de dentro da floresta, como se fossem lamentos ou sussurros sem uma linguagem distinta. O que é esse barulho, Merry? Frodo estava tenso. São as árvores, Merry disse numa voz baixa. Sempre que venho aqui, elas estão fazendo esse barulho. Acho que é assim que elas conversam. Bom, se isso é uma conversa, não parece nada boa, concluiu Frodo.
continuaram a caminhar rente a Seb na direção sul. Alguns pequenos galhos voaram e caíram em cima de Frodo, que se encolheu surpreso. Era mais como se alguém tivesse atirado os galhos, mas isso não era possível. Era só uma rajada de vento, Frodo se convenceu. Já estavam começando a suar quando eles ouviram bem ao longe o som como de água correndo. Era o Voltavime, dissera Merry, e já era difícil continuar, pois a floresta encostava Seb a essa altura, e o terreno era bem irregular, além de muitos galhos e troncos caídos criarem obstáculos. Acho melhor voltarmos, disse Merry. Não vamos conseguir chegar ao Voltavime de qualquer maneira. Ainda está longe, e a floresta é de difícil passagem aqui. Olha, disse Frodo. É uma trilha. E apontou para uma pequena trilha que entrava na floresta a poucos metros. E tem pegadas, disse Merry se abaixando para ver pegadas de botas no chão úmido de lama e folhas secas. Eram grandes demais para serem de um hobbit. Será que alguém da gente grande andou por aqui? Vamos averiguar, sugeriu Frodo caminhando na frente em direção à trilha. Merry o seguiu olhando o chão em busca de novas pegadas. Quando deram por si, estavam rodeados por árvores grandes e velhas. Com seus troncos retorcidos, cobertos de eira e cipós enrolados em galhos suspensos como cordas. O sol passava aqui e ali, dando uma luminosidade funesta ao lugar. Frodo sentiu uma pancada em suas costas. Ei, que tal olhar para onde anda, Merry? Disse Frodo virando-se para Merry, percebendo que ele ainda procurava pegadas no chão. Eu? Mas eu não... Merry parecia confuso, mas Frodo não o deixou terminar e se virou continuando a averiguar a floresta. Não queria ir mais longe ou perderiam a visão da Seb lá atrás. As pegadas acabam se perdendo aqui, apontou Merry. Não tem como saber para onde elas vão. Frodo se virou para Merry novamente com um olhar irritado. Pode parar com essa brincadeira, Meriadoc Brandebook. Ela não tem graça. Mas eu... Do que você está falando, Frodo Bolseiro? Respondeu Merry indignado e com o mesmo grau de ironia. Não se faça de bobo, Merry. Já me deu 2 tapas nas costas. E se quer saber, doeram. Mas não fui eu... Merry disse suplicante. Frodo parecia incrédulo. O ronco das árvores começou a aumentar. Então Merry finalmente entendeu o que estava acontecendo. Não fui eu, Frodo. Foram as árvores. Elas estão brincando com a gente. Merry olhou-as com reprovação. As árvores? Repetiu Frodo olhando com mais atenção, de repente entendendo tudo. Acho que elas não nos querem por aqui, Merry, disse Frodo percebendo os sons e a agitação das árvores. Melhor voltarmos. De igual forma, só falta poucas horas para anoitecer. Precisamos ir andando mesmo. Já estamos saindo! Terminou dizendo alto a última frase para a floresta, como sinal de trégua e rendição, caminhando em seguida pela trilha em direção à Seb. Não foi nada bonito isso, disse Merry se virando para as árvores, repreendendo-as como uma mãe a filhos desobedientes. Recebeu apenas os roncos profundos e o farfalhar de folhas como resposta. Merry já estava voltando para a Seb, indo atrás de Frodo, quando parou como que para ouvir melhor. Aquilo parecia... Aquilo era? Ou seus ouvidos estavam lhe pregando peças? Você vem ou vai passar a noite aí, Meriadoc ou Explorador? Ouviu Frodo lhe chamar divertido,
parado na entrada da trilha. Desculpe! Gritou Mary voltando a si. Já estou chegando aí! Começou a caminhar rápido pela trilha em direção a Frodo. Ainda confuso se realmente ouvir o som de música na floresta. Mas parecia realmente alguém cantando. Alguma melodia com fragmentos de bão, balalão. Dom, tom, bombadil, costa de chacota. Azul, claro, é o paletó, amarelo é bota. Dom, tom, bombadil, bombadil, bom. Ahô! A água murmurava no rio. A noite já havia caído. A névoa cobria as águas e parte das margens, mas o céu estava repleto de estrelas. Tom levou seu pequeno barco para a margem, amarrando-o a uma raiz exposta. Pegou a sacola que o fazendeiro havia colocado no barco, 5 flores com tons quase resplandecentes de azul e rosa, e entrou numa trilha na floresta em aclive. Pouco tempo depois, ele chegou à trilha ladeada por pedras e o outeiro gramado. O rio, pequeno e veloz, descia alegre ao seu lado. E lá no alto, janelas abertas refletiam um dourado pálido e o formato de uma bela dama, com a luz da porta às suas costas, cantava uma bela canção de boas-vindas.